Mais velocidade! Uma área traiçoeiro perto de Céus. Temos que tomar cuidado. O quê? Caribe diz se laguardo no tirando o poio. Não, piratas! Muitos deles! Só piratas? Quando você puder, me encontre no Phoenix em Atenas. Vamos ver o que esta cidade reserva para mim. E aqui estamos.
A famosa Acrópole. Um testamento da habilidade e capacidade humana. General ateniense. Me pergunto, vê sua cidade à beira. Hare, talvez eu tenha algo para você. Se souber lutar tão bem quanto dizem. Ouviu falar de mim? Não deixe isso subir a cabeça. Eu fico sabendo de tudo que acontece nesta cidade, Mícios. Sendo elogiado assim, como eu recusaria um pedido seu? Não pretendo te elogiar. Pretendo te contratar. Quero que uns alvos militares espartanos desapareçam. Creio que talvez você tenha me compreendido mal. General... Demóstenes. Não mato por matar, se é o que imaginava. Eu imaginava que você é alguém que quer dracmas. Eu me enganei? Não. Não totalmente. Certo. O que você quer? Meus espiões dizem que os espartanos vão avançar. Quero que você os comprometa. Entre nos fortes deles e elimine os comandantes encarregados. Acho que isso faz sentido. Fico feliz que concorde. Você vai me trazer os selos dos comandantes que matar como prova. A recompensa será farta. Essa não me parece uma tática ateniense comum. Não são, mas vai funcionar. E é isso que importa. Nós já perdemos atenienses demais para esses selvagens com uma guerra tradicional. Os outros generais discordam, mas não vou deixá-los esfacelar nossas chances. O que eles querem fazer? Querem uma guerra honrosa frente a frente. Com nossas forças indo contra as espartanas, nós não vamos ganhar uma disputa de força com esses brutos. Temos que usar a inteligência. Então, vai matar os comandantes? Certo, aceito o trabalho. Ótimo. Eu não tenho autorização para mobilizar homens para isso. Mas não vou deixar isso me impedir. O que os selos têm de tão especial? Só comandantes espartanos de elite têm esses selos, os encarregados dos fortes. Nenhum entregaria o selo com vida. Então me traga os selos para provar que estão mortos. Onde posso encontrá-los? Os espartanos têm avançado dentro do território ateniense, tomando fortes que antes nos pertenciam. Faça-os pagar por conta de cada passo que deram. Qual a sua estratégia? Proteger vidas atenienses e matar espartanos a qualquer custo. Eu não me refiro a isso. Qual a sua estratégia pessoal? Minha carreira não é da sua conta. Saiba que não quero muito. Só o devido reconhecimento das minhas estratégias. Está tudo bem explicado. Vou pegar os selos para você, general. Thank you.
Os espartanos se aproximam dos nossos muros, mas temos que nos unir agora pela glória de Atenas. Glória para você. Amigos, amigos, por favor. Só porque espartanos se aproximam das muralhas, não é motivo para agir como eles. Boa colheita. Que pena que os espartanos queimaram o campo do cultivo. O Partenon é glorioso, Péricles, mas a que custo? Quantas triremes poderiam ser construídas em vez dele? Nós não podemos nos dividir! Estamos divididos! E os espartanos estão vencendo! Haja, Péricles! Ou eu vou! Ah, ótimo! Você veio. A situação é pior do que temia. Cleon persuadiu o povo. Temos que correr. Para onde? Até Péricles. Para trás! Ele não é uma ameaça a Péricles, eu garanto. Ah, Heródoto. Tudo bem. Eles podem passar. É bom ver você de novo, Péricles. Digo o mesmo. Mas queria te reencontrar em uma situação melhor. E quem é este? Alexios. Bem-vindo, Alexios. E o que achou da sua primeira experiência em Atenas? Acho que você e Cleon fizeram bons argumentos. Argumentos não eram bem o que o povo parecia querer ouvir. Estão com medo e Cleon explorou esse medo. Péricles, nós viemos para... Temos que escolher bem nossa hora e conversar com mais privacidade. Certo. Nós viemos até você com questões urgentes. Todos sempre vêm. Acho que prometi a Alexios um convite seu para o simpósio. Você pede que eu exclua todos os atenienses e chame alguém de fora? Você ouviu a multidão. Não precisam de mais razões para me odiar. Se ele trabalhar para você, talvez os olhos alheios o vejam como seu servo. Eu não sirvo a ninguém. Alexios, aqui é Atenas. Se você quer algo, às vezes você precisa cumprir um papel. E você está querendo o que exatamente? Estou atrás de uma mulher muito importante para mim. Heródoto disse que um simpósio pode ser útil para obter informações. E ele está correto. Consigo que entre, mas não posso prometer que vai encontrar a informação que deseja. Só me diga o que fazer. Primeiro, veja como está o meu colega Metiócles. Ele devia me encontrar hoje, e ele quase nunca falta um compromisso. Feito. Meu amigo Fídias precisa ser levado para fora de Atenas o quanto antes. Mais alguma coisa? Sim. Tem uma votação de ostracismo em que sua influência seria benéfica. Metiócles, você disse que ele é um colega? Um político e aliado. Um dos meus amigos mais leais. Fídias, o famoso escultor? O que ele fez exatamente? Ele foi acusado de várias infrações e aguarda julgamento. Ele deve estar sob vigilância no estúdio dele. Ostracismo? Talvez você conheça melhor o termo exílio. Aqui em Atenas, votamos em uma de duas pessoas para decidir quem sai. É entre o sofista Anaxágoras e mais outro homem. Um julgamento por impiedade. Meu contato próximo à Ágora pode dar detalhes. Irei lá.
Eu espero que você seja discreto. Foi um bom começo. Ainda não é bem um convite, mas a promessa de um é tão boa quanto. Mas ele ainda deve perguntar a Aspásia se tudo bem. Desde que aconteça. Harry, amigo. Eu ouvi falando com o meu camarada Péricles. Pelo que eu vi, vocês não estavam muito de camaradagem. São coisas da política. Péricles é um bom homem. Um ótimo homem. Mas não é homem certo. Não foi o que eu ouvi dizer. Ouviu de quem? Dele? Já ouvi vocês dois falarem. Vocês tratam a vida das pessoas como se fosse um jogo. A política é um jogo. E um jogo de alto risco. Eu jogo pelo povo, enquanto Péricles joga por poder. A política deveria ser sobre o povo. Não é essa a base da democracia ateniense? Não estou dizendo que Péricles não se importa com o povo. Apenas que ele não os lidera com um pulso firme o bastante. Você precisa de alguma coisa de fato ou só queria me educar a respeito dos pormenores da democracia? Péricles está dando festas para os ricos e poderosos, enquanto estamos em estado de cerco. O que eu quero é que meu povo retome o controle. Você poderia me ajudar? Meus serviços não saem barato. Compreendo o funcionamento do comércio e as necessidades do povo. Seus serviços serão muito bem pagos. E como quer que eu ajude você? Ajude Atenas, não a mim. Os espartanos uivam fora dos muros da cidade. Crie o caos entre eles. Faça-os sofrer como nós. Pense bem. Você aceitará minha comissão e mostrará aos espartanos que ainda não fomos derrotados? Matar espartanos não é o problema. Ótimo. Mate o comandante deles, Nabis. Destrua seus suprimentos e volte com alguma prova dos seus feitos. Mostre a eles que nós também mordemos. Farei como ordena. Acredite, é uma grande oportunidade para você. Antes que seja tarde. Louvado seja o Deus que te mandou aqui. Teriam me devorado vivo se não fosse por você. Não acho que te devorariam. Mas certamente elas teriam me matado. Então, obrigado. É sempre bom ajudar alguém necessitado. Seria bom se mais gente fosse assim. Em especial agora. Péricles me enviou. Está preocupado com você. É a rotina sua ficar amarrado e cercado de cobras? Como você faz piada disso? Bandidos invadiram minha casa.
Me arrastaram, me amarraram e me cercaram dessas criaturas horrendas. Tem que dar um jeito. Nas cobras? Nos bandidos! Por que alguém faria isso? Políticos são alvos fáceis nesses tempos difíceis. Quem me amarrou disse que eu era uma cobra. Que deveria ser morto pela mesma raça. Você reconheceu quem foi que fez isso? Péricles me pediu para ir até o distrito de pesca para falar com os pobres e doentes. Para levar esperança. Por isso reconheci as vozes deles. Ah, foi? Eles jogaram comida podre e me ofenderam aos gritos. Os bandidos cobriam os rostos. Mas as vozes e o fedor de peixe eram inconfundíveis. Onde eu devo procurar? Não consegui ver os rostos deles, mas reconheci as vozes de um dos distritos que visitei. Eles participam dos comícios de Cleon. Moram na parte inundada da cidade, perto da muralha. Eu vou achá-los, Metiocos. Fique tranquilo. As tensões estão elevadas agora. Nesse ritmo, nós vamos nos destruir dentro da cidade antes que os espartanos adentrem os muros. Segue o seu rumo. Pare. Não posso deixar que passe. Não é sempre que se vê um guarda no estúdio de um artista. Eu só cumpro ordens, forasteiro. E até segunda ordem, ninguém vai entrar ou sair daqui. Não atrapalhe. Isso é importante. Importante é ninguém entrar. Venha ver Fídias depois do julgamento, se a vida dele for poupada. Fídias e eu somos amigos de longa data. Eu estou indo embora de Atenas e não sei se poderei ver ele de novo. Não vai. E se quiser deixar Atenas sem se machucar, você sairá agora. Todo mundo tem um preço. Quantas dracmas isso vai me custar? Depende de quantas você tem. Tentei ser legal. Tentei mesmo. Ah! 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 Ah!
Neócio. Não posso ir mais rápido. Você. Uma criança tem mais honra que você. Desculpe por isso. Como você passou pelo guarda? Ninguém passa pelo guarda. Calma, Péricles me enviou. Ah, graças a Atena. Sabia que ele ajudaria, mas eles poderiam mandar alguém também. Ele me pediu para te tirar de Atenas. Então ele já sabe da trama. Fala do julgamento? Pelo que eu já vi, você não tem nenhuma chance. O povo me adora. Eu sou o Fídias. Mas tem uns outros. Olha. Malaca. Não é do julgamento que Péricles vai te salvar. São instruções para matar você. Quem escreveu isso? Eu não sei em quem confiar. Sou só um artista. Quero só criar coisas. Por favor, o que eu faço? Primeiro, você precisa se recompor. Você está sendo acusado. O povo está contra você. E agora descubro que o culto quer te matar. Eu falei, precisa se recompor. Sim, claro. Cleon disse que você desperdiça as dracmas do povo. Se fosse por ele, cortariam a sua cabeça. Cleon falou meu nome? Isso vai doer em Péricles. Primeiro impiedade, agora roubo. Depois do que fizemos pela cidade. Você e Péricles parecem próximos. Péricles e eu começamos com nosso amor por Atenas. Nossas diferenças nos impulsionam à grandeza. Uma amizade verdadeira. Certo, nós temos que ir. Tem alguma ideia de onde eu posso te levar? Ao sul de Atenas, tem uma ilha chamada Sérifos. Meu amigo Teras mora lá. Quando descobri a trama contra mim, eu o deixei avisado. Se alguém pode nos ajudar, é ele. Ótimo. Se ele tiver pistas de quem são os cultistas, eu as quero. Sim, sim, como quiser. Guardas! Distraio eles enquanto você foge. Me encontre esta noite para navegar até Sérifos. Não dê as caras em lugar nenhum até me ver nas docas. Entendido. Você não pensou que poderia atacar um de nós e se safar disso, pensou? Apareça e lute! Passa, separa.
Se eu meditar, talvez Fidja estará aqui quando eu acabar. Que bom! Você veio! Estava ficando preocupado. Eu disse que tiraria você de Atenas. Disse mesmo. O seu amigo é confiável? Teras e eu somos amigos desde muito tempo. Eu mandei uma carta dizendo onde nos encontrar. Perder tempo só vai nos causar mais problemas. Vamos para Sérifos enquanto podemos. Assumir posições para navegar! Esses destroços podem ser úteis! Nunca pensei que deixaria Atenas para sempre. Já saí de lugares que chamei de casa. Com sorte, o culto não vai me incomodar fora de Atenas. Comecem a remar! Baixem essa vela! Prepararam os remos! Em frente! Aumentem a velocidade! Vamos! Assumir remos a toda vela! Eles está vendo aquele vulcão? Difícil. Alguns dizem que há uma entrada para o submundo no fundo dele. E o quê? Você entra ou já tem? Assim é que se fala. Um arcadiano valente que conheci teve a mesma ideia. E o que aconteceu? O calor das chamas transformou ele em cinzas antes de chegar à metade da descida. Acho que é melhor explorar alguns mistérios. Esse é um belo navio. Você não tem que fazer isso. O quê? Preencher o silêncio? Ah, eu não estava tentando fazer isso, não. É só que eu não viajo pelos mares com muita frequência. Ser libertador. Dor parece uma palavra correta. Só que eu comecei a ficar enjoado. Encoste nas beiradas, se for preciso. Senão é você quem vai limpar. Seu estômago está revirando igual ao meu? Você vai se acostumar. Estaremos em Sérifos em breve. Velas e sadras! Preparar remos para atracar!
É tão bom ver que está são e salvo, Phidias. Você também, Teras. Como pode ver, não vim aqui sozinho. Ah, sim. O gentil e atencioso herói que mencionou em sua carta. Se isso não estivesse me rendendo algo, ele já estaria morto. E pelo seu heroísmo, achei informações sobre um tal de Brisson que queria antecipar a morte de Phidias. Quem sabe você possa aproveitar alguma coisa desta pista? Eu posso. Mande ao Péricles meus agradecimentos e meu adeus. E cuidado! Creio que muitos em Atenas estão em perigo.